pessoal, meus amigos, como é que vocês estão? Amigos e amigas, né? Tem muita mulher aí no canal também, agradeço demais ao público feminino para estar aí com a gente, tá? Vou falar sobre o curso de afiação, nós vamos ministrar aí no próximo mês. Nós estamos ministrando o curso de afiação presencial em Brejetuba, no estado do Espírito Santo. Então, se você quiser aprender a forma de afiação de alicate cutícula, como o pastor Ramon faz, como eu faço, então é sua chance de aprender. É um curso que vai ter pouquíssimas vagas, estou limitando só a 5 pessoas, tá bom? Já tem 2 pessoas inscritas aí no curso. E outra coisa, nós vamos fechar bem antes do prazo. Por quê? Porque eu preciso de produzir o material que vai ser desenvolvido no curso. Vai ser usado no curso. Então, não tem como... O curso vai ser agora em julho de 2022, tá? Dias 19, 20 e 21. São 3 dias. Entra em contato comigo, vou te passar todas as informações. Tem uma mensagem pronta para te enviar com todas as informações, se você tem interesse. Você está na região sudeste, qualquer lugar do Brasil, né? O curso vai ser bem em conta, um curso bem em conta. A região aqui tem uma hospedagem bem em conta. E nós vamos estar fornecendo esses 3 dias de curso aí. Então, se você tem interesse, você quer manicure, está cansada de sofrer, quer fazer aí um curso de afiação, talvez valha a pena você sair da onde você está e vir aqui para minha cidade para você fazer esse curso presencial, tá bom? Mas entre em contato o mais rápido possível, que eu já estou quase fechando essas vagas. Vou fazer com 2 para servir bem 2, porque depois eu não vou conseguir fazer com mais com tempo muito curto para atender vocês de uma maneira adequada. Então, se você tem interesse em fazer esse curso, corra, procura a gente, que a gente vai estar inscrevendo você. Vou te dar todas as informações para você se desenvolver aí, tá? Vai acontecer o mês que vem, tá? Homens, mulheres, não importa, tá bom? Não importa. O que importa é se você quer aprender essa profissão, que ela é muito rentável e pode contribuir muito aí para a sua vida, para a sua família, tá bom? Deus te abençoe, entre em contato, a gente se vê no próximo vídeo. Um grande abraço.